Então, gente, saindo um pouco da segunda temporada do Life Note, em que eu tenho um monte de músicas, eu tenho aqui as divulgações que eu faço, que se você quiser que eu divulgue sua música, manda lá no Instagram. Se vier mandar pedindo react de cantor que já tá conhecido, cara, eu vou ignorar. Como eu já ignorei algumas pessoas que vieram aqui tirar satisfação, eu falei, cara, eu pedi pra mandar divulgação, não pedido de react. Você pede aqui mesmo e eu já tô com bastante aqui para reagir. Então, espera. Ou então até mesmo que você já tá pedindo, já tô aqui na lista. Olha só. É, vamos aqui ao Lion. A música Deixa Voar. É, olha só, eu tô vendo aqui que é um rapaz com seus cabelos compridos, à la Jim Morrison, que os cabelos dele são bem encaracolados assim, né? E, bom, eu sei o que que me espera? Não sei. Eu sei o que que essa música fala? Não sei. Eu sei se eu vou gostar? Não sei. Baby, girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamin's in my pocket. Ei, gente, Luciano aqui. E seguinte, bora fazer o react desta música Deixa Voar. É o que eu gostaria de fazer com todos os pássaros que eu vejo em gaiolas, que é uma grande injustiça com os pobres animais. Deixa Voar. Bora reagir em 5, 4, 3, 2, 1, foi! Que se cair, te cantarei música de amor. E ao sair, te darei um beijo. E a frase mais bela tirada dos mais belos livros. Sou um mero aprendiz na vida, mas mestre em fazê-la sorrir. Deixe-me voar. Se eu voltar, significa que eu vou sempre te amar. Laia, laia, laia. E quando a chuva cair e tu pegar o guarda-chuva da minha mão e se agarrar a mim, não terei reação. E com meu sorriso mais sincero, entregarei o meu coração. Eu deixo ela voar, e se ela voltar, não vou falar, só vou abraçar. Deixa ela voar, se ela voltar, não vou falar, só vou abraçar. Não. Que coisa, gente, olha só. Que grata surpresa, viu? Grata surpresa. É, então, gente, olha só. Lion. Leon, não sei. Eu vou falar Lion, tá? Porque tá escrito aqui, tá escrito como se fala leão em inglês, né? Como se diz leão em inglês? Ah, Lion, gavião, gavião. Enfim, é. Cara, sua voz é muito bonita, velho. Parabéns, afinado. É, eu não sei se assim, só voz e violão casou, porque se só tinha o prank, eu não sei tocar instrumento, não, viu, gente? Então, assim, eu tô falando aqui o que eu percebi. É, acho que se tivesse mais instrumentos, essa música ficaria muito foda. E talvez, assim, se você não cantasse um registro vocal um pouco mais alto. Porque muitas vezes assim, parece que não casou muito bem a letra, mas você tem uma música interessante que com mais recursos você pode fazer coisas muito legais. Achei sua voz realmente bacana. E se a minha cadeira girasse, que é uma cadeira daquelas antigas, que é a que eu tinha estragou, já foi pro lixo, né, amor? Pois é.
Eu viraria minha cadeira para você no bom The Voice. A propósito, não tenta ir nesses programas, não, que. Gente, eu já vi coisas nesses programas que eu fico pensando, uma pessoa com depressão vai num programa desse, ela se mata. Porque aquelas pessoas que avaliam não tem nenhum escrúpulo na hora de avaliar a pessoa. Eles são realmente muito hipócritas, escrotos e repulsivos, assim. Mas, cara, eu gostei. Gostei e assim. É legal ver que você com pouco, né, com a sua voz e o seu violão, você canta muito bem. Eu tô falando isso aqui, gente, eu não sei quem que é esse menino, eu não sei como é que ele é, eu não sei se ele é uma pessoa boa e sinceramente eu nem quero saber. Eu tô falando na minha opinião pelo que eu vi dessa música. E vi que o canal dele tem vários covers, várias. Músicas que ele canta, né? Então, assim, na boa, velho, muito sucesso pra você, tá? Eu acho que você sim tem possibilidade de alçar coisas grandes neste meio. Eu nem vou falar assim, ah, quando você for famoso, lembra de mim, porque, cara, eu já vi tanta gente que eu ajudei. Hoje tá com um monte de inscrito e nem lembra que eu existo, que eu, assim, eu já falo, não, não, beleza. Vai e tenha muito sucesso. Infelizmente, o ser humano ele não sabe o que é gratidão. E não vou ser eu a ensinar. Mas, Leon, Lion, parabéns. Parabéns de verdade. Gostei da sua voz, gostei do jeito como você canta. Que tenha mais instrumentistas para seguir junto, né? Para dar uma incrementada nessa música. Que isso aqui, gente, na boa, tem muita porcaria tocando em Jovem Pan, que essa música aqui, com esse menino cantando é muito melhor. Eu falo sem sombra de dúvida. Por exemplo, você pega uma Luísa Sonza, não sei. Só tá famosa do jeito que tá porque casou com quem casou. Porque, sinceramente, ele pra mim nem cantor é. É só mais uma menininha vulgar que faz coisas vulgares e que acha que tem que chamar atenção pelo corpo e ninguém acha ruim dela se sujeitar ao que ela se sujeita para aparecer. Fora que ela canta no falsete também, né? Enfim, essa opinião aqui é minha no final, mas se você não gostou também, cara, eu não tô nem aí, eu não vou mudar por sua causa. Mas Lion, parabéns. Muito bom, beleza? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham assistido, tenham gostado. E nos vemos nos próximos vídeos. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe e até a próxima. Tchau, gente. Fui.